Oi, cara de boi! Hoje eu vou testar com vocês um produto de cabelo revolucionário que, se ele cumprir tudo que ele promete, vai ser a salvação das nossas vidas. Porque ele serve para qualquer tipo de cabelo. Ele tem um efeito alisador, e esse efeito alisador você consegue em casa com uma duração de até 12 semanas. 12 semanas é 3 meses. Se você não quiser alisar, tudo bem, porque ele também reconstrói o seu cabelo, traz de volta a saúde dele, e você também pode usar como matizador para cabelos loiros. Então, se você tem o cabelo danificado por química, ele vai servir pra você. Se você tem o cabelo que você quer reduzir o volume ou deixar ele liso, ele vai servir pra você. Se você tem o cabelo loiro que você quer tirar o amarelado, ele também vai servir pra você. Tudo vai depender de como você usa e como você finaliza ele. O produto que eu tô falando é esse aqui. Ele é o Veglis, uma empresa espanhola lá em Barcelona, e ele acabou de chegar no Brasil. Então é bom que a gente tá fazendo essa resenha aqui em primeira mão. E o mais legal de falar desse produto é que ele é vegano. Todos os ativos dele são vegetais. Então aqui na caixinha, quando você pega, uma caixinha bem ilustradinha, tem todo o passo a passo aqui nela. A primeira coisa que você vê na caixa é queratina vegetal. Queratina vegetal é aquilo que vai fazer aquele trabalho de reconstruir de dentro pra fora a fibra do seu cabelo. Ele vai agir diretamente naquele cabelo que tá danificado, deixando ele muito mais flexível, com menos quebra e mais saudável. Depois você lê aqui extrato de pitaia. Extrato de pitaia é o nosso ativo hidratante. Ele é muito potente, rico em vitamina A, vitamina B, vitamina C. Ele restaura o cabelo, deixa o cabelo mais suave, tem ação antioxidante e protege os fios do seu cabelo. Veg Complex. Ele é um complexo exclusivo, rico em aminoácido, lipídio e vitaminas. Vai agir contra a quebra do cabelo e deixando ele mais forte e protegido também. E é por isso que eu te disse, cara, se ele cumprir tudo que ele promete, ele é o produto ideal pra gente. Agora vamos juntas testar. Eu vou seguir aqui, ó, o manual que já vem desenhado na caixinha, tudo com foto. Isso é muito legal. Quando você abre a caixinha, você vê que ele tem um kit. Nesse kit você tem um par de luvas, um shampoo e o creme de tratamento. E uma bula, né? Uma bula bem explicadinha aqui, mesmo que já tenha tudo aqui na caixinha, aqui dentro tá mais explicado ainda. Então o primeiro passo é a gente pegar o shampoo e lavar o cabelo 2 vezes. Então eu vou fazer isso e já volto. Lalalala, mágica da edição. Lalalala. Para tudo, eu esqueci de duas coisas muito importantes. A primeira é que eu tava maquiada, então eu entrei debaixo do banheiro com tudo. Olha o que aconteceu com a minha maquiagem. Eu esqueci que eu tava maquiada. Agora eu vou ter que fazer outra. Eu também vou ficar sem maquiagem, faz o vídeo. Mas a segunda coisa importante que eu esqueci foi de gravar como é que tava o meu cabelo antes do procedimento. Então eu entrei debaixo do chuveiro, caiu a água, eu falei, oh, o antes e depois. Como é que eu vou mostrar a diferença que deu se eu não gravar o antes e depois? Mas tudo bem, o importante é que eu me toquei antes tarde do que nunca. E a única coisa que eu fiz o meu cabelo agora foi cair um tanto d'água, nem terminou de molhar ele todo. Então eu vou secar pra gente comparar as imagens depois. Tá bom agora, né? Vai explodir na minha cabeça, será? Vai dar tudo certo, gente. Vai dar tudo certo. Ó, mas só nessa molhadinha aqui, ó, já deu pra ver bem que ele tem uma ondulaçãozinha. Quando eu seco com o secador, ele fica meio armado, mas fica liso ainda. Mas se eu não seco com o secador, ele fica ondulado. No final, a cagada é que vem pro bem, né? Porque eu achei que deu pra ver muito melhor o estado que o meu cabelo tá depois de ter passado a água e secado com o secador do que aquele disfarce que tava com a chapinha, que ele tava bem lisinho, bem bonito. Aqui, gente, vocês conseguem ver que tá complicado o negócio do meu cabelo aqui, ó. Ele tá muito seco, você não consegue passar a mão aqui, ó. Ó, muito quebradiço, tá soltando muito cabelo. E principalmente nessa parte aqui, ó, onde termina o meu cabelo natural e começa o mega, as pontas estão muito embaraçadas, cheia de nó. Você vê que meu cabelo tá super fino e triste. Dá uma boa olhada pra gente conseguir comparar bem esse antes e depois de agora com após a aplicação do produto. Então, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Vamos lá, então!
lavado, cabelo seco e cabelo dividido pra facilitar a aplicação. Agora eu vou aplicar o Veglizz no cabelo usando um pincel, mechinha por mechinha, e vou deixar agindo meia hora, igual tá indicado aqui pro meu tipo de cabelo, na caixinha. Nossa, mas isso aqui é muito cheiroso, bom? Quer cheirar? Sente só, sente só. Nossa, sim. Não pode comer, não pode comer, gente. É só pra passar no cabelo. É bom avisar, né? Faz sentido, porque ele fica, não é? É, então. Mas até no texto que eu li sobre o produto, tava escrito que uma das perguntas frequentes era se pode ou não comer. Porque ele é vegetal e tudo mais. Não pode comer, gente, não pode. Só, gente, como a gente se surpreende com as coisas, né? Porque o meu cabelo, ele é enorme, eu tenho muito cabelo, ainda mais considerando mega. E eu tava toda preocupada que o produto não ia dar no meu cabelo inteiro, no final deu, apliquei um monte, tá tudo bem aplicadinho e sobrou ainda, eu acho que sobrou um terço da embalagem. Vou aplicar na Ju, mas isso vai ficar pro outro dia. Agora eu vou deixar reagindo meia hora, vou enxaguar e aí vou secar e a gente vai ver como é que ficou o resultado e depois fazer a chapinha pra ver também como é que fica ele liso. 6 viram, né, que eu só apliquei o produto, deixei meia hora, coloquei no termômetro, ótimo. Coloquei no cronômetro pra eu lavar na hora certa e eu sequei com o secador. Eu ainda vou fazer o processo da chapinha pra ficar bem liso, mas olha, eu tenho a sensação de que ele tá mais brilhante, que ele tem mais vida e que ele tá mais grosso. Vocês têm essa sensação também? Olha, a minha mão passa até o final. Vamos fazer um comparativo, então, entre o antes e o meio depois, que a gente tá no meio do processo ainda, pra vocês já verem a diferença. E aí eu vou passar a prancha, mechinha por mechinha do cabelo, pra gente ver o resultado final, final mesmo. Mas por enquanto... E não foi nem escovado, eu achei que o frizz dele reduziu muito, olha aqui em cima, ó. Tá vendo? Tá tudo baixinho meus cabelos, tá tudo liso, só com o secador. Ai, meu Deus, que incrível! Olha, parece que até as pontinhas dele estão mais grossas, mais estruturadas. Parece que eu acabei de sair do salão, que eu cortei o cabelo. Tá com aquelas pontinhas bem aparadinhas de cortar o cabelo. Olha esse caí. Passei chapinha em todo o meu cabelo. Ele está super liso e super bonito por causa da chapinha também. Mas eu achei que ele já tá muito mais saudável. Eu tenho a sensação que ele tá mais grosso, principalmente nas pontas. E ele tá muito bonito, gente. Olha. O cheiro que ele tem é bem levinho de alisador, assim. Então eu acredito que tenha funcionado. Ele já saiu com o frizz bem reduzido, mesmo só com o secador. Pra mim tá aprovadíssimo. O meu cabelo está lindo, maravilhoso. Agora a gente vai acompanhar a durabilidade, que é pra durar até 12 semanas. Então eu vou esperar alguns dias aí, vou dar umas lavagens e eu vou postar uma foto no Instagram pra vocês verem como que tá daqui uns dias, beleza? E essa foi a nossa resenha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do produto. Se vocês quiserem comprar, o link tá aqui embaixo e aproveita que ele tá com promoção de lançamento. Obrigada por terem assistido até aqui. Não esquece de dar joinha aqui embaixo do vídeo e um beijo. Tchau!